E o Nessa menino falou fita. sobre medo sobrenatural com medo escuro. Na minha cabeça, se fosse pra existir fantasma, ele não ia ter que esperar ficar escuro pra pegar você. Vai pegar no claro ou no escuro. É, então, é foda. É É, verdade. Mano, esse lance sobrenatural, eu acho que não tem nem o que falar direito pra você, mano. Né? Falou tudo que a gente tinha pra falar Mano, no qualquer episódio. coisa, você bota a coberta assim, mano. Vai passar calor, mas pelo menos ela tá protegida. A Calma, coberta é mas uma isso é manta verdade? protetora, Mano, a cara. coberta te dá proteção pro É. sobrenatural, isso é verdade. Mano, o Mano. demônio, ele vai te pegar assim, aí você. Bota o Ih, não. cobertor. Tá de coberta. É. Melhor eu ir embora. Mas sabe uma coisa que eu, tipo. Não medo do sobrenatural, mas que eu não consigo é dormir com o pé pra fora, porque daí eu fico imaginando alguma coisa grudando no meu pé. Eu já Não não. consigo de jeito É foda. O maneiro. pé é foda, O mano. pé é foda. Eu também tenho essa brisa. Eu acho que eu não. Mano, é foda dormir com o meu pé pra fora. É. No máximo, um pé pra fora pra equilibrar a balança da temperatura. Tipo assim, eu tô. Não, mas pra fora da cama ou do cobertor? Cobertor. Tipo assim, Da cama tá louco. eu tô com cobertor. Puta, tá mó calor, mano. Mas eu tô com brisa. Não quero tirar o pé pra fora, mas daí eu tiro uma perna. A outra tá debaixo da coberta, É. mas uma tá fora. E aí equilibra a temperatura e eu fico Só na. um, o Isso eu boto demônio não vai fé. pegar. É, Mas eu não tenho essa é. fita com o demônio do pegar o pé. Eu só, às vezes, é o calor mesmo. É o que É? você Você falou, é consegue aquele. dormir de sonhar com os dois pés pra fora da coberta, assim? Consigo. É, Consigo dormir, eu acho que consigo. eu, pelo menos um meu tem que estar É. coberta, mano. Mano, mas eu gosto de me cobrir com alguma coisa, nem que seja um lençol, parece, pra me abraçar. Eu gosto de abraçar alguma coisa enquanto eu durmo, tá ligado? Eu durmo com. Você tem que comprar aqueles travesseirão de corpo Então, humano. eu não tenho, mas eu durmo com dois travesseiros. Aí no meio da noite Eu eu durmo com uso um dois só também. pra dormir e abraço o outro. Eu gosto de abraçar o outro. É, eu Não, eu não gosto de coloco um. abraçar, abraçar. Eu durmo com dois travesseiros e uma almofada. Mas eu gosto de me apoiar nele, tá ligado? Eu durmo tipo com um travesseiro aqui assim na cabeça, aí o outro eu coloco no meio das pernas Da e a hora. almofada eu coloco aqui assim, ó. Embaixo do braço, pro meu braço não Ah, ficar pegando você é aqui assim, pior que ó. eu, então. Eu durmo com o braço aqui assim, Pode pra não crer. ficar pegando aqui. Tá ligado? Mas o lance de cobrir o pé ou não cobrir o pé não é porque eu tenho medo, não. É mais pelo lance de ficar Aí confortável. eu tenho uma noia com o pé. Eu não tenho, não. O pé é foda.